Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos começando aqui mais um dia de sobrevivência no apocalipse zumbi dentro do GTA V. E hoje eu já tô com uma missão aqui para fazer que vai ser resgatar o nosso carro de polícia. Todo vídeo eu tô falando que eu tenho que resgatar esse carro da polícia e eu nunca resgato o meu carro e ele tá bem no centro. Eu não sei por quê. E os hostis enfiaram o meu carro aqui no centro. Eles esconderam esse carro. Então hoje a gente vai recuperar o carro da polícia. O único problema é que eu vou ter que ir a pé. Então a gente vai ter que deslocar daqui da base até na região do centro. Não é tão longe, mas nem é tão perto e nem é tão longe. A gente vai ter que dar uma caminhada aqui até chegar na localização do carro, beleza? Vamos saindo daqui. Já vou pegar umas comidinhas aqui bem rápido. Nossa base já tá pronta, mano. A base tá incrível. Toda hora, ó, vem aqui no refeitório, pega uma comidinha. Deixa eu dar uma olhada aqui como que tá a situação. Ah, bandagem tá tudo ok. Eu só quero ver se tem água fervida. Eu tenho 14 águas fervidas, então a água tá tranquilo. Panqueque food. Caraca, eu peguei, mas custou zero aqui. Eu não tô conseguindo mais pegar comida. Pera aí que eu já vou tentar pegar algumas aqui, mano. Não foi pro inventário a comidinha que eu peguei. Deixa eu ver agora. Inventário agora sim, ó. Tenho duas. Porque vocês estão me seguindo. Não quero ver ninguém me seguindo. Beleza. Vamos sair daqui. Tomar bastante cuidado que acabou de aparecer ali um carro dos hostis. Os hostis já apareceu ali no radar. Tá vindo bem dali da frente, ó. Tomar bastante cuidado. Bora que bora. Nossa, minha vida não tá tão alta, né? Minha vida tá bem baixa ali. Temos um problema. Mas eu tô com 9 bandagens. Acho que não temos um problema mais, não. Só bora. 9 bandagens? Dá pra me encher essa vida minha aqui umas 4 vezes, no mínimo. Ó, aqui embaixo é aquela região que a gente bateu de frente com uma horda de corredores. Só foi falar. E tem muito, ó. Isso aqui já é um corredor já, ó. Aquele zumbizinho ali, ó. Toma ali. Nossa, essa região aqui tem zumbi demais. A região aqui embaixo da base. Olha o tanto de zumbi que apareceu. Se eu passar ali pelo meio, eu vou chamar aquela horda todinha pra cima de mim. Os hostis tá perto, os hostis tá longe ainda. Vambora. Vem, zumbi, que eu já vou te dar uma cepada. Acho que eu vou atirar só nos zumbis corredores. Vou andar com esse taco de beisebol aqui. Se chegar perto, já toma lapada. Toma ali. Nossa, mas não dá tempo. Até eu matar esse zumbi, chega vários aqui. Ai, nossa senhora. Pega, pega, pega a metralhadora. Cadê? Cadê, cadê? Eu escutei barulho de corredor já. Meu Deus, olha o tanto zumbi lá em cima. Why do you exist? Ali não dá pra gente passar. Vou ter que passar por aqui, ó. Eu acho que nem aqui eu vou conseguir subir. Tem que dar a volta lá na frente. Acho que não foi uma boa ideia eu ter descido por aqui, não. Meu Deus, olha o corredor vindo, ó. Olha, ela não tá nem gritando, olha. Aí, pega o loot, pega o loot. Caraca, zumbi, não me assusta, não. Ele chegou perto de mim sem gritar. Ele nem gritando, ele tava. Outra ali, ó. Ah, meu Deus do céu. Essa mina não é tão boa. Bora. Aqui já dá pra eu pular. Cortar caminho aqui. Beleza. Meu Deus do céu. Já apareceu os gritadores aqui. Esse é o gritador, porque é um corredor que grita. Toma cepada. Meu Deus, que zumbizaiada que tá aparecendo. Vambora, vambora. Nossa, essa região do centro é muito perigosa. É umas hordas de zumbi que fica aparecendo de esquina em esquina. Aparece uma horda de zumbi. Então tem que tomar bastante cuidado. E eu vou atirar mesmo, é só nos zumbis corredores. Nesses zumbis lentos, nem vai valer a pena a gente ficar gastando munição. Deixa eu dar uma pausa aqui. Entra aqui dentro, ficar escondido aqui. Vou tomar água que eu tô com sede. Clean water. Toma umas 2 águas aqui. Panqueque food. Vou comer só um. Beleza. Todas as barrinhas agora já estão cheias. Vambora. Mano, esse carro tava aqui, ó.
Parece que os hostis mexeram de novo no carro. Ah, parece que tem fincado aqui no meio do mato. Não dá nem pra passar aqui, mano. Olha a situação que tá isso aqui. Meu Deus do céu, tá tudo destruído. Essa região do centro, eu tenho uma leve impressão. Uma leve impressão não, né? Uma grande impressão. Isso aqui, mano, foi bombardeado. Porque tá tudo destruído. É prédio cheio de destruição. Tudo quebrado aqui nessa região do centro. O apocalipse zumbi, certeza, começou por aqui. Deixa eu abrir o mapa. Não sei se eu tô perto do carro. Ó, já tô perto do carro. O carro tá aqui dentro. Vamos tomar bastante cuidado. Meu Deus do céu. Olha isso, não tem como nem passar aqui. Só falta o carro tá sem gasolina. Eu nem conferi se eu peguei um galão. Tô sem galão ainda. Aí, lascou demais. O carro tá aqui embaixo ou em cima? Parece que o carro tá aqui embaixo. Não, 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 não. Ah! Nossa, não tem nem como ele tá aqui embaixo. Olha a destruição que tá aqui. Sobe aqui. Mano, isso aqui é uma base. Olha, tem outro carro escondido aqui, ó. Mano, os hostis estão escondendo o carro dentro dessa obra. Tem outro carro aqui, ó. Deixa eu abrir o inventário. Será que tem arma aqui escondida? Não tem nada aqui. Ai, nossa, mano, agora eu beijei a parede. Já encontrei o primeiro carro abandonado e meu carro tá aqui, ó. Onde que tá esse carro? Deixa eu subir aqui em cima. Ele tá bem aqui. Não, acho que tá aqui na frente. É ele aqui, ó. Achei. Meu Deus do céu. Mano, os caras ainda conseguiram destruir o carro, olha isso. Os caras é barbeiro demais, nossa senhora. Ai, meu Deus do céu. Aqui é ninho de corredores. Não, tá com combustível. Não tá com muito combustível, mas tem combustível nele aqui. Mano, vamos ficar de olho porque os hostis, tudo indica que eles estão escondendo o carro bem nessa construção aqui, ó. E talvez nesse andar de cima pode ser até uma base dos hostis. É que eu já vou embora daqui porque tem bastante corredor e bastante zumbis. Meu Deus, vambora. Tem a saída aqui na frente? Não, só por aqui mesmo. Beleza, vamos sair daqui. Meu Deus. Eu já vou parar nesse posto. Tem um posto bem aqui embaixo. Eu já vou encher o tanque desse carro. Mas eu tenho que ver se nesse posto de gasolina tem combustível. Tomara que tenha. Ai, ai, ai. Nossa, quase que eu ia batendo na bomba de combustível. Aí já era um problema. Corredor. Não tem corredor aqui perto. Vambora. Ah, não acredito que não tem galão, mano. Deixa eu tentar encostar o carro aqui. Aí eu tento abastecer. Vem, corredor. Não, já quer vir? Então vem pra cima, então. Ai, caraca. Nossa, errei o tiro, velho. Tem outro. Tem outro corredor. Ai, Peter, tá pra poxa. Jesus, apaga a luz! Vai, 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 vai! Nossa, mano! Dou de cara com você, eu dou de cara com você! Meu Deus do céu! Cê é louco, que susto, mano! Ai, meu Deus do céu! Mano, o zumbi me deu um lascou um beijo aqui em mim, velho! Que zumbizaiada! Deixa eu tentar pegar um pouco de recurso. Mas essa área do centro acaba aparecendo bastante corredores. Não vale a pena nem ficar muito tempo aqui, não. Minha vida já tá baixa. Eu vou até usar umas bandagens aqui, ó. Bandagem. Cadê bandagem? Usa aí, ó. Umas duas. Beleza. Vai, vamos tentar abastecer o carro aqui. Eu não encontrei um galão de combustível. Vê se vai dar. Ah, consegui. Ai, caraca. Não faz barulho. Beleza. Consegui abastecer o carro. Mano, acabou de cair um airdrop, hein? Nossa, esse airdrop caiu bem na região do centro. Esse aqui é impossível de pegar a tempo. O tempo ali já tá acabando. E ainda, acabou caindo na zona ali do centro. Aí é impossível. Mano, os farol nem funciona, né? Nossa, tá tudo quebrado. Ó, esse carro aqui da polícia,
ele já vai ter que ir pra oficina. Só que eu preciso recrutar um sobrevivente, mano, mecânico, pra modificar esses carros lá na base. Sai, zumbizaiada, que eu vou atropelando todo mundo. E um corta-caminho que é mais ali na frente, eu vou tentar cortar caminho por lá. Bom que a gente conseguiu encher o tanque do carro. O carro já tá com o tanque cheio. Não, é aqui. Peguei caminho errado. Mas dá pra sair aqui na frente, ó. Ou não? Acho que não, acho que não. Não vai dar. Para de ser teimoso, o carro vai travar aqui. Ah, meu Deus do céu. Eu achei que era aqui que entrava, mas é bem mais na frente ainda. Peguei caminho errado aqui. Bora. Ah, muito satisfatório ficar atropelando esses zumbis. Esse carro da polícia, ele é bom pra ficar atropelando, porque ele tem essa proteção, ó, aqui na frente. Então é bem útil pra ficar atropelando o zumbi. Aí, ó, resgate concluído com sucesso. Conseguimos resgatar aí o nosso carro de polícia. Muita gente estava pedindo para me resgatar esse carro e eu sempre estava esquecendo desse carro da polícia. Esse carro da polícia, para quem não sabe, ele dá munição de escopeta. Toda vez que eu entro no carro, eu consigo pegar munição de escopeta. Então, esse carro da polícia, ele é bem útil a gente ter ele aqui na base. Nossa, tem que arrumar essa garagem, hein? E um carro novo. Olha a máquina que eu tenho agora, mano. Meu Deus do céu, vou encostar esses carros aqui, porque já tá virando uma bagunça a minha garagem. Na verdade, eu tinha que ter a garagem e a oficina separada. Tá bom de fazer a garagem lá dentro, viu? Tem um espaço ali na frente, eu acho que dá pra fazer a garagem lá. Não sei, mano. Essa base, pra mim, ela tá faltando uma garagem. Ó, acho que dá pra colocar os carros ali. Deixa eu abrir o portão. Eu acho que dá pra colocar os carros aqui, ó. Olha esse espaço que tá aberto. Verdade. Deixar só a oficina aqui na frente, ó. Vamos arrumar essa garagem. Eu vou arrumar ela agora. Não tô curtindo esses carros jogados aqui na frente. Sempre vai ter um carro aqui na frente, mas a maioria dos carros eu vou organizar ali atrás agora. Opa! Nossa, eu tô quebrando a oficina toda também. Aí, ó, o jipão. Encaixa ele aqui. Beleza. Colocar todos os carros aqui, ó. Dá pra... Isso aqui vai ser um número máximo de carros que a gente pode ter aqui na nossa base. Uma vaga, duas vagas, três, quatro, cinco, seis. Então, o máximo de carro que a gente pode ter aqui na base são seis. E eu já tenho quatro carros. Mas eu nem sei se eu vou ter seis carros, porque eu acho que seis carros é muito carro. Acho que já é um exagero. Nossa, esse aqui é o melhor carro que tem. Esse aqui tá mega equipado. Ó, os sobreviventes conseguiu arrumar o pneu. Demorou, mas conseguimos arrumar o pneu aí dessa máquina. Tenho medo desse carro estragar muito, aí vai ser difícil ficar arrumando ele. Beleza. Mano, eu quero colocar todos os carros. Eu sou meio chato com a organização. Quero deixar todos os carros de frente. E fica mais fácil pra gente sair. Se precisar sair na pressa, o carro já tá de frente. Beleza. Pode desligar aí. Fechou. Bora. Agora, esse carro aqui do exército americano, é nele que a gente vai sair aí pra Sandy Shores, Grape Seed, Paleto Bay. Esse carro aqui vai ser o nosso carro de viagem. E ele é blindadão, mano. Esse aqui eu acho que a gente consegue bater de frente aí com os mercenários. Depois eu vou fazer um teste pra tentar pegar um airdrop com um sobrevivente aqui em cima. Aí vai ficar insano o negócio. Eu acho que seria interessante colocar esse carro aqui do lado do Jeep. Aí os carros altos ficam de um lado e os carros mais baixos ficam de outro lado. Outro lado, quer dizer. Nossa, esse aqui é tanque de guerra, viu? Esse aguenta bala, mano. Segura!
Olha o interior desse carro. Meu Deus do céu. É nave ou não é? Olha isso. Meu Deus. Ó, tem só esse carro aqui da polícia. Só que esse carro da polícia... Mano, os hostis aqui na porta. Olha ali, eu nem tô de olho no radar. Pega já a metralhadora. Nossa, essa metralhadora é nova. Mano, eu já tô preparado pra fuzilar. E o portão aberto. Ó, essa proteção salvou agora. Já vem. Eu já vou fuzilar os X. Já desceram. Olha isso, mano. Eu errei tudo, velho. Eu errei tudo. Caraca, meu Deus do céu. Ah, menino. Vem caçar graça comigo. Mano, eu não sei quem tava pior de tiro. Se era eu ou se era os hostis. Cê é louco. Nossa, eu errei os tiros tudo. Tudo, tudo, tudo. Meu Deus do céu. Que lambreca foi essa? Ó, vamos pegar o nosso carrinho aqui da polícia. E eu já vou encostar ele aqui. Ó, esse carro aqui já vai pra oficina pra gente consertar ele. E uma coisa que eu tenho que fazer, não posso esquecer, é salvar ali do jeito que os carros estão. Deixa eu salvar. Save hall. Vou salvar tudo. Beleza, ó, os veículos aqui já estão salvos, fechou? Mano, eu tava muito querendo pegar um dropzinho. Tem um drop bem aqui. Só que tem que ser bem rápido. Eu vou pegar o nosso carro aqui de... Nossa, esse aqui vai ser um carro... Não. Vem aqui, ó. Vem com esse carro. Vamos fazer um teste agora. Talvez eu possa perder um sobrevivente. Posso... Ah, mano, por que que eu não consigo entrar nessa bagaça? Que ódio. Acho que a porta ali não dá pra abrir. Eu tenho que passar por aqui, ó. Eu quero chamar um sobrevivente pra ir comigo. Vamos. Liga. Portão tá aberto. Abre. Vem. Rápido. Ah, falam. Corre. Qualquer um. Vamos. Ah! Vocês é lerdo, hein, mano? PQP. Vai. Olha o tempo do drop, velho. Não dá tempo. Abre, cacetada! Mano, eu marquei o drop, marquei... Nossa, o drop tá do lado! Acelera que talvez dá tempo. Eu vou perder esse drop, mano, por questão meio que de segundos, tá ligado? Ai, é muita destruição. Nossa, tinha um drop ali atrás, a impressão minha. Não posso bater, velho. Ah, não vai dar tempo. Nossa, é muita destruição. Tem um bloqueio. Ah, tá tirando. Ai, deu tempo. Não. Que ódio, velho. Drop foi inspirado. Foi quase. Eu meio que me assustei com essa parede aqui, né? Esse bloqueio na avenida. Olha os militares ali. Já atira, velho, desgraçado. Aqui, ó, os filha da mãe aí. Não peguei o drop, mas vou pegar o loot de vocês, seus cambada. Já matei os... Nossa... Mano, esse carro eu consegui esmagar. Só tinha esses dois, né? Meu Deus. Não consegui pegar o drop, mas eu vou conseguir pegar o loot aqui desses dois mercenários. Ó, munição. Ah, mano, os caras foi muito tempo mesmo, né? Meu Deus do céu, corredor, velho. Fique esperto, filhão. Vambora. Entra aí. Entra no nosso super mega carro. Vamos voltar pra base. Infelizmente, eu fracassei aqui tentando pegar esse airdrop. Mas não tem problema, não. Tem outras oportunidades. Vambora. Pode atirar. Ah, eu acho que é porque eles estão pra ficar de boa, né? Deixa eu colocar pra combate agora. Aê! Agora tem que colocar eles pra arregaçar, mano. Nossa, esse carro vai ser incrível pra pegar airdrop. Mano, eu posso até tentar pegar esse airdrop aqui, ó. Deixa eu tentar dar uma voltinha ali. O problema é que tá ficando à noite, hein? Vai ser perigoso. Mas vamos que vamos. Não! Ah, mano, ele desceu da metralhadora. Ficou com medo. Não acredito. Que sobrevivente burro. Mano, ele desceu da metralhadora... Pra ficar atirando de pistola. Não dá pra entender. Mano, onde que tá esse drop? Ah,
Achei, achei! Nossa! Beleza, mano. Lembrando, esse carro é blindado, então dá pra gente bater de frente com esses caras aqui. Nossa, mano, mas tem muito zumbi aqui. Não sei se vai ser uma boa ideia a gente descer. Ah, velho, você tá tirando, mano. O cara atirou, galera, o sobrevivente. Não usou metralhadora. Meu Deus, vai vir muito zumbi pra cá. Onde que tá esse airdrop? Aqui, aqui. Mano, eu não tô... Ah, o drop tá aqui, ó. Pera aí, vou ter que parar do lado. Vou tentar pegar esse airdrop sem descer. Beleza, pegamos 5 armas. Esse airdrop era de arma. Vambora, sai, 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 sai. Vai começar a vir corredores. Meu Deus do céu. À noite o negócio fica tenso. Agora com a energia ligada, fica mais fácil pra ficar pegando esses airdrops noturnos. Porque a cidade agora não tá tão escura assim. Mas ela tá bem mais perigosa. Aparecendo muitas hordas de corredores agora. Quando eu religuei aí essa energia. Então, vambora voltar pra base. Não, não, não. Nem precisa ficar mais de combate não, filhão. Pode ficar estendido aí. Agora a gente não pode fazer muito barulho não. Não sai arrebentando tudo. Tanque de guerra essa máquina aqui. Beleza, chegando aqui perto da base, é que tá bem tranquilo aqui perto, não tem hordas de zumbis, nem tem sinal de zumbi aqui. E aí, ó, é sobrevivente? Todo mundo pra dentro agora, velho. O cara tá tudo lá fora, os caras tá atirando. É, mano, eu gostei da garagem desse jeito aqui, viu? Ficou mais organizado a base. Mas tá show. Eita, consegui pegar uma minigun, velho. Minigun e lança-granada, deixa eu ver... Peguei essa metralhadora aqui também. Aí sim, hein? Caraca, agora tá foda. Deixa eu já salvar essas armas aqui. Beleza, tudo salvo. Caraca, eu vou ficar desidratado. Bebe duas águas, pancake food, tem mais uma. Beleza. E é isso, deixa eu colocar esses sobreviventes aqui. Pra Fallon. Bora, sobreviventes, todo mundo pra dentro. Tem que trancar o portão lá em cima. E é isso, ó. Consegui resgatar o nosso... Nosso carro de polícia. Aquele carro, ele é muito útil ter ele aqui, porque ele dá munição de escopeta. Então, querendo ou não, o carro da polícia, a gente tem que ter ele aqui na nossa base, fechou? E é isso, ó, vou finalizando o vídeo. Pra quem assistiu o vídeo até aqui, já pode deixar nos comentários aí, ó, carro da polícia tá de volta. Deixa essa frase aí pra mim, tá dando coraçãozinho pra vocês. E, mano, até o próximo vídeo. Vou finalizando o vídeo aí. Próximo vídeo a gente continua a nossa jornada aqui de sobrevivência. E provavelmente já tá chegando a hora, né, da gente sair aqui de Los Santos. Eu acho que não tem... É, velho, o único lugar ainda que eu não fui aqui em Los Santos, eu acho que a praia. A gente só pegou um drop lá na praia. Aeroporto, eu não fui ainda. Talvez a gente podia ir no aeroporto, nessa região aqui, pra ver se a gente encontra alguma coisa, ou até mesmo a gente tenta encontrar um avião, porque os únicos métodos de fugir aqui do apocalipse zumbi vai ser de avião ou vai ser de barco. Mas pode ser interessante a gente tentar aí fugir de avião, porque de avião a gente consegue fugir mais rápido, beleza? Mas é isso, ó, vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. E é isso, próximo vídeo a gente continua a nossa jornada aqui no GTA V Zombies, fechou? Falou e fui!